A morte do caixeiro viajante. Distribuição Globo Filmes. Versão brasileira, Herbert Richards. Está tudo bem. Já estou em casa. Por quê? O que aconteceu? Houve alguma coisa, Willy? Não, não houve nada, não. Você não bateu com o carro, não é? Não, eu já disse que não houve nada. Você não ouviu, não? Não se sente bem? Estou morto de cansaço. Eu não consegui. Apenas não consegui, Linda. Onde esteve o dia inteiro? Você está horrível. Eu fui até um pouquinho depois de Yonkers. Eu parei para tomar um café. Talvez tenha sido o café. O quê?